primeira rodada do Campeonato Piauiense terminou. E agora a gente pode destrinchar com mais calma, com mais tranquilidade, os quatro jogos que marcaram o início do Campeonato Piauiense, onde tem apenas um líder, seis times na segunda posição e o Parnaíba na lanterna por conta do saldo de gols. Vamos começar analisando o empate aqui em Teresina, um empate em 0-0, onde o esforço não foi suficiente para determinar o vencedor entre Flamengo e 4 de Julho. Um jogo dos quatro jogos da rodada, o jogo que teve o menor rendimento técnico. Apesar do 0-0 e das adversidades que o Flamengo mais uma vez encontra por conta do boletim informativo diário da CBF, o empate saiu no lucro para a equipe rubro-negra comandada por Jorge Saran. E olha que teve que remontar o esquema tático no início da partida com a saída do Luca. Mas agora o Flamengo tem que virar a página e pensar no Fluminense no clássico da terça-feira. O 4 de Julho, esse eu esperava um pouco mais. Teve mais chances, mas não conseguiu concluir a gol as oportunidades da equipe do técnico Rogério Correia. E agora vai para o jogo contra o Oeirense, jogando em casa, perante a torcida. A expectativa de que a Arena Itacoatiara possa ter público no jogo de quarta-feira para poder, quem sabe, ser um combustível a mais para a equipe colorada nesse compromisso importante, jogando a primeira partida em casa na temporada, que vai ser fundamental o trunfo público. A Arena Itacoatiara, a gente sabe que lota, pulsa, e o 4 de Julho vai ter que usar muito esse fator casa nos jogos do Campeonato Piauiense e mais à frente na Série D do Campeonato Brasileiro. Se eu pudesse escolher o melhor em campo de cada equipe, eu escolheria o Tito pelo Flamengo, um zagueiro bom, um zagueiro porte clássico, mas que sabe sair para o jogo. E no 4 de Julho, se eu pudesse destacar um jogador, ele entrou no segundo tempo, mas quando entrou deu uma nova cara ao time. Eu falo do Sinelton. Sinelton entrou no segundo tempo, deu uma cara boa à equipe colorada na segunda etapa, não desmerecendo quem começou jogando. É minha ótica, mas eu dou o direito da discordância de quem não concordar com a opinião. E o Edmar Leite passou despercebido, né? Muita gente questiona o Edmar, não faz boas arbitragens, mas dessa vez passou despercebido. O jogo quando é bom, mas quando não tem vencedor, o árbitro às vezes é o culpado. Dessa vez não, o Edmar passou ileso, tranquilo, livre, leve e solto no empate em 0-0. No estádio Gerson Campos teve muita polêmica, muita discussão, jogo pegado, jogo equilibrado. Eu confesso que eu não vi o lance com calma, o lance do gol do Oeirense que foi anulado, depois foi validado. Eu não vi com clareza ainda, com calma, por conta da correria, mas vou ver com calma depois e darei minha opinião sobre o lance do gol do Sábio. River saiu na frente no segundo tempo, com o Gleicinho aproveitando a rebatida de um chute que havia sido dado do meio do campo. E dois minutos depois, o Oeirense conseguiu um empate nesse lance polêmico no gol do Sábio. O River que teve que se superar, porque teve mudanças de última hora na equipe. O Emerson acabou saindo, o Lessantos foi titular. O Ian, que era o goleiro titular, acabou saindo durante o segundo tempo. Danilo Riquelme teve que entrar na fogueira. Então o Wallace Lemos tem que comemorar muito esse ponto conquistado fora de casa no estádio Gerson Campos. E o Marcelinho Paraíba pode aproveitar para rever o que deu de errado no time, aprimorar o que deu de certo, já pensando no compromisso contra o 4 de Julho, jogando fora de casa lá na cidade de Piripiri na próxima quarta-feira. Eu não vou poder falar melhor em campo porque eu não acompanhei o jogo, então, torcedores de River e Oeirense, me desculpe, mas eu não vi o jogo, então peço até perdão por não dar uma opinião clara sobre quem se destacou mais, o Diego Castro no apito. Eu não posso dar minha opinião sobre esse assunto porque eu não vi. Então não vou aqui querer dar uma de advogado do diabo sem ter visto o jogo em si como um todo. No estádio Pedro Alelaf, o Fluminense conseguiu uma vitória maiúscula, uma vitória que preza, não é que preza, mas uma vitória que premia o início do trabalho da pré-temporada que começou em novembro do ano passado. Trabalho longo, que muita gente até questionou as escolhas do Fluminense na Copa do Nordeste com a equipe sub-20 contra o Imperatriz, mas que a recompensa foi paga já na primeira rodada com a vitória sobre o Parnaíba fora de casa. Uma vitória importante, 3-0, uma vitória com musculatura, uma vitória com lastro, né? A palavra do momento no futebol, lastro, musculatura, e o Fluminense conseguiu essa vitória importante contra o Parnaíba. Que muita gente questiona, o Parnaíba chegou em cima da hora, aquela coisa toda,
não se pode crucificar o Parnaíba nessa situação. A gente sabe que a situação do Parnaíba é apertada financeiramente. O presidente Erivando Barros está ali tentando ajeitar a casa, ampliar a casa que foi deixada pelo Batista Filho. O técnico Vladimir Jesus teve pouco tempo para trabalhar. Não se pode crucificar o técnico do Parnaíba por conta do resultado. E agora, com o tempo e com a bola rolando, o Parnaíba é que vai ter essa oportunidade de ajeitar a casa visando a próxima rodada contra o Altos. O Fluminense recebe o Flamengo na quinta do primeiro clássico da capital. O Fla-Flu só é ruim o horário, 21h30, mas é jogo da emissora que tem o direito de transmissão de TV aberta. Ela que escolhe o horário, então vida que segue as outras dançarem conforme a música. Mário Sérgio é o artilheiro do campeonato, fez 2 gols. E o Bismarck, o B10, fez o gol terceiro que deu a tranquilidade do Fluminense na liderança. No Tiberão em Floriano, um empate em 2x2 para Coriçaba e Altos. Olha o Coriçaba, hein? Pouco tempo de trabalho, Toninho Pesso, ó, uniu todo mundo, ó. Rapaziada, vamos aqui se juntar, porque o foco tá em cima da gente, a pressão tá em cima da gente. E conseguiu tirar 2 pontos do Altos, hein, do atual campeão piauiense. Não desmerecendo o trabalho do Evandro Guimarães, que começou há mais tempo, teve tempo de trabalhar na equipe altoense, mas é um empate a ser mal deglutido pela equipe altoense. Teve 2 vezes à frente do placar com o Marconi e também o Betinho, tomou um empate 2 vezes com o Júnior Maranhense e o Emerson, mas agora vai ter que o Altos pensar no Parnaíba quarta-feira contra o Tubarão do Litoral jogando no Lindolfo Monteiro, enquanto o Coriçaba vem na quinta-feira jogar contra o River também no alçapão da João Cabral. Lições, vendo um pouquinho o esquema tático do Altos, o Evandro meio que mantém o DNA do Fernando Tonê, mantém um pouco o DNA do Marcelo Villar, mantém o DNA um pouco do Paulinho Kobayashi. Como assim mantém um pouco o DNA? 4-3-3. O Altos jogou no 4-3-3, manteve o esquema tático que vem sendo uma premissa do Altos, que é a busca pelo gol. O Evandro manteve esse esquema, fez algumas mudanças, claro, por conta das saídas de jogadores que aconteceram. O trio KMB, que foi um trio de sucesso com Clenisson, Manuel e Betinho, agora é trio DMB, com Dico, Betinho e Manuel. Então, Manuel e Betinho. Então, esse é o trio de ataque do Altos. O Alexandre Pinho jogando pelo lado esquerdo. O Júlio Ferrari voltando à equipe na lateral direita. O Marcelo até desbancando o Andrei. Como que seria titular o Andrei e o Marcelo ainda sendo um goleiro titular da equipe altoense? Então, o Andrei chegou com o estado de titular da Copa, campeão da Copa do Nordeste pelo Sampaio. Tá amargando um pouquinho uma reserva no Altos, mas é início de trabalho. Ainda tem muita coisa para acontecer. No Coriçaba, o time do técnico Toninho Pesso perdeu algumas peças também por conta de situações adversas. O Andrei, que ia ficar, acabou não jogando, parece que foi embora, não sei. O Chicão, ex-Piauí, foi o titular. Alguns jogadores não caíram por conta do beat, também por conta da síndrome gripal. Então o Coriçaba conseguiu fazer desse empate uma vitória por conta de tudo que aconteceu com o time florianense nessa pré-temporada. Atrasado, em cima da hora, e o Toninho Pesso, bora, vamos se unir, conseguiu o empate e agora vai pro jogo contra o River na quinta-feira. Só lembrando, a segunda rodada, terça-feira, 21h30, tem Fluminense e Flamengo, bando do Fuluminense no Lindolfinho. Quarta-feira, 2 jogos, 4 de julho, Oeirense na Arena Itacoatiara em Piripiri e aqui em Teresina, Altos e Parnaíba. Na quinta-feira tem River e Coriçaba de Floriano, rodada número 2 de 14 da primeira fase do Campeonato Piauiense de Futebol.